Nós estamos apresentando os fittings Armaflex. Esses fittings são peças pré-fabricadas com isolamento térmico Armaflex e eles têm a finalidade de isolar as partes mais complexas de uma instalação. Essas partes são as curvas, os T's, as conexões, as válvulas e são partes que tomam muito tempo e acabam gerando resíduos e desperdícios em uma obra. É importante lembrar que a garantia do funcionamento correto do sistema de isolamento também está associada ao dimensionamento, ao uso do adesivo Armaflex e dos outros produtos compatíveis com a linha Armaflex e das técnicas descritas no manual de instalação Armaflex. Os principais benefícios com a utilização das peças pré-fabricadas são a uniformidade no acabamento, uma grande redução no tempo e também uma grande redução na geração de resíduos na obra.